Como que a gente faz o diagnóstico do bruxismo? Eu vou ter que primeiro enxergar parafunções e disfunções oclusais. O que é uma disfunção oclusal? O que é uma parafunção? O bruxismo ele é uma parafunção que está alocada como motivo no sistema nervoso central. Então, eu vou enxergar funções, disfunções e parafunções. Guarda disfunções oclusais, é assunto de outro momento, de outra aula, mas guarda isso. Segundo, sequência de diagnóstico preciso, que é o que a gente vai falar aqui na live. Todo e qualquer paciente, gente, todo e qualquer paciente, aplicação de questionário. Ah, Andréia, você não faz só com quem te procura para bruxismo? Não, faço para quem me procura para qualquer coisa. Por quê? Hoje a gente tem uma porcentagem muito grande da população com esse tipo de problema. Então, eu quero conhecer o meu paciente antes de propor qualquer tratamento para ele. Possível grau de erosão. Quando a gente tem potencial perda erosiva, palatina dos superiores, ilhotas de dentina aparecendo nos molares, isso tudo a gente já precisa pesquisar um grau de erosão, tá? Aí, quando eu venho aqui, tem dor muscular ou articular? Não, não tem dor. Ótimo. Não significa que ele não tem bruxismo, porque geralmente quem faz o bruxismo cêntrico vai ter dor, mas não vai arrebentar dente. Quem faz o bruxismo excêntrico não vai ter dor, mas vai arrebentar dente. Então a gente faz a aplicação do questionário, placa diagnóstica. A partir do momento que o meu questionário deu, apontando para que o paciente tenha um grau de bruxismo. Olha que legal. Olha como é simples a gente ter um fluxo de diagnóstico de bruxismo. Eu vou fazer o questionário simplificado. Essas anotações aqui são todas minhas, porque na primeira consulta eu já vou conversando com o paciente, ó. Eu anoto, 5 horas da tarde, ó. Consome café às 5 horas da tarde e faz bruxismo, corta. Corta esse das 5 horas da tarde, foi isso que eu fiz nessa paciente. Vou mostrar pra vocês já já. Deixei só o de 9 horas da manhã. Assiste muita TV? Aí sim. Fica muito no computador? Sim. Já corta. Tela é no máximo até 7, 8 horas e estourando. Depois, o ideal é não ter tela. Hoje eu fiz um super bruxismo. E vou te contar por quê. E aí, ó, você vai lá na legenda e vê, paciente 5 sims. 5 sims, contou 50 pontos, ele já vem aqui, ó, para bruxismo intermediário. Às vezes mais 5 pontos, 10, 50, 60, ele já tá quase indo para um bruxismo grave. Fez esse score, você já tem que o paciente está indo de um bruxismo intermediário para um bruxismo grave, isso significa que ele precisa de tratamento diferenciado. Esse paciente, aí eu vou fazer a placa diagnóstica. Por que eu vou fazer a placa diagnóstica? Porque eu quero que ele enxergue a quantidade de parafunção que ele está fazendo. Viu como é simples, mas ele tem que ser feito? Primeiro, questionário. Fez o questionário. Depois do questionário, foi para a placa diagnóstica. Foi para a placa diagnóstica e tá com muito desgaste na placa. Vai fazer uma pesquisa mais acurada na polissonografia. A placa não mostrou que tá com muito desgaste noturno. Vamos segurar e vamos ver como vai ser a provisionalização. Só depois disso, gente, eu começo a enxergar possíveis movimentos, enceramento, posicionamento de mandíbula, determinantes da oclusão. Só que eu percebo que o dentista ele quer sair daqui e vir para cá, fazer uma reabilitação. Ele esquece desse momento aqui, que é tão importante do como diagnosticar esse paciente.